Esse vídeo de hoje é uma novidade incrível para vocês. Nós viemos aqui em Vila Velha, no Espírito Santo, aqui no Retiro do Congo, e vamos fazer para vocês 3 ou 4. Vamos ver quantos vídeos vão ser, né? Vai ser uma sequência de vídeos aqui na chácara, nesse paraíso que é aqui no Retiro do Congo, na chácara do meu amigo Drummond, que é aluno da comunidade Rei das Aves, que é um componente da comunidade Rei das Aves e um aluno do curso. Ele está construindo aqui o criatório e nós vamos fazer essa entrevista sensacional com ele. Acompanhe aí, vejam o vídeo até o final e depois vai ter outro e depois vai ter mais um. Ou vão ser 3 ou vão ser 4 vídeos. Vai ser uma sequência. Vocês vão amar. Quem não é inscrito no canal, já sabe, né? Vamos fortalecer? Se inscrevam no canal. Vamos lá, então, ver a primeira parte dessa visita que nós fizemos aqui, uma entrevista com o Drummond. Bora! Bom, estamos aqui batendo um papo com meu amigo Drummond, que está começando o criatório aqui a partir do zero. Drummond, a pergunta que muitas pessoas com certeza vão se fazer quando começarem a ver esse vídeo. Ele é uma pessoa que está começando do zero, está construindo o galpão e vai começar, né, nesse mundo das aves. Como que surgiu esse interesse? E o que te levou a começar a construir assim esse galpão do zero para começar com ave? Então, ideia de ave foi uma coisa nova, não é uma ideia que eu já tive antes. A ideia surgiu recente, foi uma coisa que eu comecei na pandemia, vamos colocar assim. Sim. Pintou uma calopsita, nunca tive ave, apareceu aqui na chácara. E com essa calopsita me chamou a atenção, assim, o bicho era dócil, ficava em cima do ombro, eu ia lavar a vasilha, ele descia lá para beber água. Eu achei interessante, nunca tinha tido um pet. Então ele apareceu aqui na chácara? Chegou sozinho. Agora na pandemia? Sim, no ano passado. Eu descendo com o carro, ele no meio da rampa, eu parei o carro para ver o que era, uma calopsita cansada ali, me parecia doente. Aí ficou aqui em casa uma semana, aí se fortaleceu e foi embora. Do jeito que chegou, ela partiu. Você não chegou a colocar na gaiola, não? Comprei a gaiola, ela, mas ficava solta, era um bicho bem dócil. Entendi. Aí eu mexendo na gaiola, os cachorros atiram, ela assustou, voou e não voltou. Não tinha cortado as asinhas, foi embora. Aí comprei outro, coloquei na gaiola para ficar cantando para ver se ela voltava. Ou seja, a partir daquela você gostou da ideia. Essa foi. E aí eu companhia. Comecei a pensar nesses bichinhos como pet, que até então não pensava, apesar de ter os cachorros. A ave nunca tinha sido um pet. E aí comprei a segunda para ver se trazia, que fugiu de volta. Aí fiquei com ela, a outra não voltou, aí acabei perdendo a que eu comprei e fui atrás dos agapornis, que eu pesquisando eu vi sobre agapornis, vi uns vídeos interessantes, bichinho bagunceiro, falei, ah, para ter como pet também deve ser interessante para dentro de casa. Aí comprei dois, fiquei pesquisando, cheguei em você na época, fiz a pesquisa com você também, se tinha, se não tinha. Sim. Não conhecia nada, aí você me deu um monte de informação na época, e aí comecei a te pesquisar nas redes sociais, aí vi sobre os cursos, fui entender o que era as criações como coisa profissional. E essa chácara, eu já tenho lá uns 10 anos. Hoje é moradia, mas já foi chácara de final de semana. E eu queria ver o que eu poderia fazer nesse espaço para que isso aqui não fosse só para lazer e pudesse ser uma coisa que gerasse alguma renda, alguma Entendi. Coisa nesse sentido. Hoje você mora aqui? Moro. É moradia já há alguns anos. Ou seja, você teve o intuito, a sacada de viver aqui e viver daqui. A ideia é pensando para frente. Hoje eu ainda trabalho, estou dentro do mercado de trabalho, mas a idade vai chegando, você já começa a pensar no dia de amanhã. Sim. Eu sou um cara que sempre empreendi. No empreendimento você tem hora que você ganha, tem hora que você perde. E o último histórico foi um histórico de perder, então é um processo de retomada. E pensando já na velhice, porque com a história de você... Tem gente que se programa para aposentadoria. Eu não me programei, então a aposentadoria é uma coisa que me preocupa. A idade lá na frente.
E eu sempre ficava pensando, eu pensava em vender isso aqui, em aplicar em outra coisa, montar um outro negócio, tentar uma retomada. E isso aqui estava à venda. E quando eu comecei a ver as aves e vi os vídeos e comecei a pesquisar, eu vi que isso aqui poderia ser um negócio que eu unia útil ao agradável. Eu já moro aqui, uma área que eu gosto de morar, que é a área mais rural. Dentro do meu espaço, eu poderia trabalhar dentro de casa, sem precisar ir na rua. Não demanda muita mão de obra, então assim, amanhã ou depois, se crescer, eu vou precisar de ter uma, duas pessoas no máximo trabalhando aqui. Sim. Então me daria uma autonomia, me geraria renda, e com uma coisa que eu gosto. Então, falei, cara, tá aí, eu não vou vender a chácara. E aí que deu o estralo, até então eu não pensava nisso. Entendi. E você chegou até a colocar a chácara. A chácara estava à venda. No meio da pandemia, ela estava praticamente vendida. Ela não concluiu porque os filhos da senhorinha achou que era perigoso, porque era uma senhora já de idade que estava comprando, e eles ficaram preocupados com a distância. Como ela desistiu, para mim foi como um sinal. Cara, todo mundo que chega aqui elogia esse espaço. Eu já tinha ele como um ambiente comum. Isso vira paisagem, você já não repara mais. Sim. Quem vem de fora, um elogia uma coisa, outro elogiava outra, e eu já não via isso aqui dessa mesma forma. É porque é do seu dia a dia, seu cotidiano, né? E aí eu comecei a olhar o que eu tinha. Falei, cara, todo mundo vem aqui e elogia, por que você quer vender? Se, né, tá todo mundo querendo comprar, por que você vai vender? Aí eu comecei a prestar mais atenção e comecei a pensar o que eu poderia fazer dentro da chácara que pudesse ser uma coisa de futuro. E quando chegou a história dos seus vídeos, dos cursos, eu falei, cara, eu acho que esse vai ser o... De tudo que eu já vi, esse foi o que teve mais aderência com o local, com o que eu quero fazer, que eu acho que vai dar para seguir nesse caminho aí. Não é um projeto para agora. Sim. Então, assim, estou matriculado no curso, estou fazendo o curso, a gente construiu o galpão aproveitando o período do pedreiro que estava disponível, o orçamento que era para mexer na casa, eu já fiz o espaço físico para a gente ter onde mexer. E é um projeto que eu coloquei para mim, assim, nos próximos 2-3 anos, porque tem todo esse trâmite de legalização e tal. E é o tempo que eu me dei para estar com isso engatilhado, mas sem fazer nada na correria. Então, assim, eu já acelerei demais na parte da construção. Da obra ali. Para criar um espaço físico. E agora, sim, agora é estudar, é concluir o curso que a gente está fazendo, é entender por onde que vai começar, que tipo de ave que vai mexer. A ideia é começar com calopsita só para aprender o manejo, que são aves, para aprender mesmo no dia a dia. E aí, dos vídeos, você vai entendendo como é que você vai caminhar isso aí para frente. Pegar o manejo para depois... ampliar o negócio, de colocar tipo aves mais... De aves, mais tudo caras. Mais, isso aí. Que legal. E a ideia é para aposentadoria mesmo. A ideia é assim, se amanhã ou depois você for desligado da companhia que você trabalha, alguma coisa, pelo menos você já tem um caminho como um plano B. Que até então não existia um plano B, era só o plano A e A. E hoje a gente já tem o plano B aí, que se acontecer o pior, a gente já tem para onde seguir. Legal. A ideia foi mais ou menos essa. Show. Drummond, como que uma pessoa que é da telefonia... Tem quanto tempo que você trabalha com telefonia? 20 anos. 20 anos na telefonia, parte para a criação de aves. Então, a ideia é justamente quebrar o paradigma mesmo. Sair do mundo corporativo, sair da cidade, afastar daquela de tudo agitação, isso. Daquela agitação de gente, de vendedor, de meta, de... A meta vai existir, venda vai existir. A gente não vai deixar de fazer isso, mas... Está no sangue. É, a questão é sair desse circuito corporativo mesmo. Eu acho que são 20 anos, é muita coisa. Fazendo praticamente a mesma coisa ali. Sim. Sempre. É um mercado, financeiramente falando, é um mercado interessante de trabalhar, é o que me sustentou até aqui. E a ideia era conseguir manter esse padrão, porque eu vou falar lá no início, da questão da idade. Como é que eu vou fazer lá no meu futuro para manter o padrão que a gente conseguiu. Sim. Trabalhando com telefonia? Eu tinha que achar alguma coisa que me desse a mesma renda ali. E a forma que pintou foi essa aí. Falei, cara, eu acho que vai dar para juntar. Morar no campo, ficar na roça, sempre sair para a cidade, trabalhando dentro de casa. Tipo, só vou lá no aeroporto mandar uma ave. Beleza, achei bem interessante essa história. E só tem que sair. Internet chega aqui. Internet está aqui. O trabalho de computador, tudo você consegue fazer dentro de casa. Fornecedor te entrega tudo na porta. Então, assim, eu só tenho que sair se eu tiver que entregar alguma coisa ou resolver alguma coisa fora daqui. Entendi. E a ave foi assim... Foi o que deu mais aderência de tudo que eu vinha procurando. A ideia era montar um negócio novo, enquanto eu ainda estou no mercado, para quando eu saísse do mercado telecom, ter outra renda que me garantisse a aposentadoria. Entendi. E a ideia era ficar, tava nessa pesquisa. E a ave foi o que mais deu aderência. Eu já estar morando aqui na chácara, já ter esse espaço, não ter que buscar um outro local, ter que mudar daqui. Deu pra aproveitar. Aí deu o start de você já começar, enquanto você ainda está no mercado corporativo ali de telecomunicações, para se estabilizar, deu certo, você já migra e fica mais... Já saiu mais tranquilo mais no mercado tranquilo. De telecom, sem ter tanto medo de deixar lá para começar uma coisa nova. Aquela insegurança natural, né? Tem 20 anos que você trabalha com telecomunicações, é natural que tenha esse...
Sim, é um mercado totalmente diferente. Assim, nunca tive nada de criação profissional. Assim, minha família já mexeu com gado, com essas coisas, mas eu mesmo nunca tive ali perto de nada disso. Apesar de gostar de roça, de coisa mais rural, mas de criar mesmo e depender da criação, nada. Lavoura, criação, você de nada. Jamais imaginou isso no passado? Não. Essa chácara, a ideia dela era uma área de lazer, que era para ser uma chácara de final de semana, acabou virando uma moradia. E o projeto inicial era para ter piscina, para ter outras coisas, não para pensar em criação. Uhum. E hoje a ideia já é completamente diferente. Eu já não quero nem piscina aqui, não quero nada disso aqui, a ideia é completamente diferente. Vai virar casa e negócio. E negócio. Moradia e negócio. A ideia é essa aí. Casa de final de semana, esquece. Esquece. Vão visitar os amigos. Isso aí. Se der para sair, se as aves deixarem, a gente vai visitar. Legal. A ideia. Drummond, eu percebo que, lógico, você tem um padrão de vida que você conquistou com 20 anos de trabalho, um padrão de vida bom. A criação de aves, nós sabemos que dá uma boa renda, né? Qual a sua perspectiva para o futuro com a criação de aves frente a isso aí? Digo assim, telecom dá um retorno sim, mas eu acredito que a ave ainda é mais lucrativo do que o que eu faço no mercado de telefonia hoje. Comparando com o que eu tenho visto dos outros criatórios, os que já estão há mais tempo, não estou falando do início, todo mundo vai começar pequenininho. Mas eu acredito que isso, bem trabalhado, bem estruturado, eu vou ter uma condição financeira melhor do que eu tenho hoje no mercado telecom. Entendi. Porque aqui a gente tem um teto. Tudo que eu faço no mercado telecom, eu tenho os meus aceleradores máximos de ganho. Eu posso vender 20 vezes mais, mas o teto me segura ali, eu não vou ganhar 20 vezes mais. Entendi. E eu vejo que nas aves, o quanto eu investi... Tendo aquele planejamento... Sim, programado. Programado. E o teto é o limite, o céu é o limite, você não tem teto. Sim. Então sim, você se programa para o que você quer, sim, construir. Então se você quer ganhar um pouco mais, você investe um pouco mais. Sim. Sobrou um dinheiro daqui, sobrou dali, você tem como investir, que você sabe que lá na frente você vai ter um retorno disso. E em telecom, por mais que eu invista, eu tenho um teto. Ele não me deixa passar daquele patamar. A não ser que eu vire um diretor de operações, sim, que não é muito minha praia. Agora, dentro do que eu faço, eu tenho um teto que me segura ali. E a ave, eu vejo que você trabalhando programado e se programando para isso, para futuro, enxergando como negócio, é um negócio que tem vida longa, não é uma coisa de moda que isso vai acabar amanhã ou depois. Se você olha para trás, já tem gente que está há muito tempo e você vê que tem um mercado para frente. Vai depender do quanto você se empenha, é igual a área comercial que eu trabalho. Se eu ficar folgado demais, vou ganhar de menos. Sim. E aqui eu acho que também, se você trabalhar de menos, você estagnar, você que determina onde você quer chegar. E o que eu gostei da ave é justamente isso, desse mercado, né? Ele é muito próximo ao comercial. Eu defino quanto que eu quero ganhar. Eu me programo para aquilo virar uma receita. Na área comercial você acaba fazendo isso com estratégia de meta e tudo. E nas aves eu vi que dá para aplicar boa parte do que eu aprendi do mundo comercial. Esse negócio tem aderência também. Porque você dá para programar para gerar a receita que você espera lá na frente. Então no início eu sei que a gente vai começar pequenininho, até... Se eu conseguir equilibrar ganhando o que eu já ganho hoje, já é um bom começo. Entendi. E daí para frente é investir para conseguir chegar num patamar. É, o que eu sempre falo nesse sentido aí é aquele lado de você reinvestir. Não precisa de investir tanto no início. Você vai pegar o manejo, você vai começar devagar. Produziu, vende a metade, fica com a metade. Principalmente os mais tops. Uhum. E você vai no outro ano. Daí 2 anos, por exemplo, você já tem filhote daqueles mais tops. E assim vai, você vai inflando o negócio automaticamente. Você não vai vender toda a sua produção, mas em compensação é o reinvestimento. E igual eu vi lá no seu criatório, por exemplo, você é um cara que é especializado em ring neck. A gente vai lá e vê a sua história. Mas você não tem só o ring neck. Aqui eu também não sei se eu vou me especializar no ring neck. Mas eu sei que eu vou ter ele, porque ele faz parte, sim, do mix que você tem que ter ali de, sim, negócio. Sim, sim. Agora, eu ainda quero achar, não sei ainda qual é, uma ave para me especializar. Não sei se vai ser catatua, se vai ser papagaio do Congo, se vai ser cabeça de ameixa, não sei. Eu quero achar uma ainda que eu não pra defini. Para você especializar aquilo, aquilo. Quando alguém falar naquela espécie, eu quero não. Ser referência. Tem um Dumont lá em Vila Velha, no Espírito Santo, que é especialista naquela ave. Legal. E assim, pesquisando também o que a gente tem no estado, o que já tem produção local, o que está vindo de fora, para que realmente a gente seja uma referência no Espírito Santo daquilo que eu me dispor a ser especialista. Então ainda não defini, não sei, sim, qual ave vai ser, gosto de papagaio do Congo, gosto de outras aves, catatua me chama muita atenção pelas várias espécies que você tem, sim,
mas ao mesmo tempo eu sei que ela não gira a mesma forma que gira um ring neck, que a quantidade de posturas, assim. Então, você... produtividade e a saída realmente, a comercialização realmente do ring neck. O investimento também inicial são aves com investimento mais alto. Sim. Né? E eu ainda não tenho tanta prática no manejo, então não sei se é a hora de começar talvez com aves mais caras. Então tem que aprender para depois ver para que lado que vai investir. Mas a ideia inicial é essa, é se especializar em uma ave para ser referência. Igual você, sim, hoje é no ring neck. Eu não quero competir com você no ring neck. Eu quero me especializar em outra ave e ser especialista nisso aí. Entendi.